Fala, meus amigos, curiosos em busca de conhecimento, tudo bem com vocês? Eu sou o Alan e no Insights Espirituais de hoje o tema é: será que a gente vive na Matrix? Será que essa vida que a gente tá aqui agora é uma pura simulação? É uma farsa? Bora falar a respeito. Vamos lá então, gente. Olha só, esse tema é bem interessante porque você não precisa procurar muito na internet não, tá? Entra no Google aí, dá uma pesquisadinha assim, ó, vivemos na Matrix. Vai chover teorias aí da conspiração. Melhor, primeiro algumas teorias da conspiração e depois algumas teorias da conspiração com um viés espiritual. Algumas da conspiração você vai encontrar aí falando sobre... olha, falhas da Matrix. Então vai aparecer lá um avião que tá andando, que tá voando lá e de repente para no ar. Outro, um passarinho também que tá parado no ar. Um cara que cai e meio que levanta todo estranho. Então, o que não falta no mundo são vídeos e outras teorias relacionadas a essa questão da Matrix. Agora, trazendo também para o lado religioso, espiritual, esotérico, enfim, né? Também tem os religiosos, né? Que costumam... não os, né? Alguns, tá, gente? É, alguns religiosos, esotéricos, espiritualistas, enfim, que colocam que sim, vivemos na Matrix. Olha aqui, ou vocês vivem na Matrix, como eu já vi em alguns comentários aí, em alguns grupos que eu sigo, né? Vocês vivem na Matrix. Por quê? Eu não, claro. Eu acordei. Quem comenta diz isso, né? Eu acordei, vocês vivem na Matrix, eu vivo na 28ª dimensão. Nem vou falar que isso aí tá ligado ao ego, né? Mas tudo bem. Mas afinal de contas, o que é a Matrix, pra quem não conhece? Vamos pelo conceito do filme, tá, gente? Do famoso filme Matrix. De forma bem resumida, tá, gente? Matrix seria, com base no filme, um tipo de simulação de... realidade virtual, né, que as pessoas vivem, como se fosse um jogo de videogame, né, virtual que as pessoas vivem, só que elas não sabem que elas vivem nesse jogo. Para elas o mundo é normal, é real, assim como o nosso aqui, né, só que na verdade elas estão, entre aspas, dormindo, né, no mundo físico, e algumas máquinas, uma inteligência artificial que dominou o mundo, alguns robôs, né, colocam lá alguns equipamentos nelas e ficam sugando a energia delas literalmente para criar eletricidade, para eles próprios sobreviverem, né? E eles entenderam com o passar do tempo que não bastava só criar pessoas desde bebezinho e sugar a energia delas como se elas fossem baterias. Eles tinham que deixá-las meio que acordadas no subconsciente, que era isso que meio que movimentava a energia delas e fazia com que elas não morressem tão cedo. Né? Então, essas pessoas vivem nesse mundo ilusório, nesse mundo de simulação. Então, principalmente essas pessoas aí que levam pro lado mais esotérico, levam para esse ponto, né? De que, na verdade, isso aqui é tudo uma simulação, que a nossa vida real é em outro lugar. E, enfim, acho que o ponto, gente, é assim, ó. Se a gente levar pelo lado de... agora, eu vou até dar um passo atrás, tá? Eu vou trazer assim, ó. Pro lado da reencarnação. Qual que é a lógica da reencarnação? De eu voltar em diversas vezes aqui no mundo físico, no mundo mais material, vamos colocar assim. A lógica é o meu aprendizado, certo? Então eu tô voltando aqui diversas vezes para passar por diversas experiências diferentes para me aperfeiçoar, para evoluir, para melhorar como pessoa, como consciência, como espírito, né? Então, em diversas existências, eu vou sim passar por simulações, você pode chamar de Matrix se você quiser, eu vou passar por essas simulações, né? Para, de novo, melhorar todos esses pontos. Então, por exemplo, numa determinada vida, eu posso vir como uma pessoa muito humilde, como uma pessoa pobre mesmo. Por quê? Para eu, talvez, perceber e olhar ao lado dessas pessoas o quanto elas precisam de ajuda, né? O quanto eu preciso dar valor ao dinheiro, né? Que veja, muitas vezes eu posso passar por uma situação dessa e acabar aprendendo de forma errada, aprender a dar tanto valor pro dinheiro que eu viro uma pessoa gananciosa. Então talvez eu tenha que passar por uma outra experiência
com uma outra situação que me ensine a não ser uma pessoa tão gananciosa, né? Ou eu posso vir numa vida, numa simulação, que eu venha uma pessoa maravilhosa, muito linda, né? E eu acabe não usando isso da forma correta, então na próxima eu posso vir desse jeitão que eu tô aqui agora mesmo, feio pra caramba, mas que de uma forma ou de outra vai me ensinar a dar valor ou não dar tanto valor só pra beleza, melhor dizendo, né? A valorizar outras coisas, né? Então, eu dei exemplos bobos aqui, né, gente? Mas veja que a gente tem diversas e diversas, infinitas possibilidades de simulações que vão sim me ajudar a evoluir como espírito. Então, veja bem, se a gente estiver pensando em Matrix nesse sentido de simulações, sim, sim, né? Eu entendo que sim, eu vivo hoje na Matrix. Agora veja, eu não posso dizer que essa não é minha vida real. Que na verdade eu estou dormindo e a minha vida real é, por exemplo, no mundo espiritual. Não, a minha vida real no momento é essa. Essa é a minha vida real. Por quê? Porque quem eu sou, a minha consciência, está aqui, pilotando esse carro de carne. Mas está aqui. Então, no momento, essa é a minha vida real. Quando eu desencarnar e for para o mundo espiritual, vou ficar lá durante alguns anos, não sei durante quantos anos, mas provavelmente durante alguns anos. E naquele momento, aquela vai ser a minha vida real, né? Vai ser o que eu vou estar vivendo. E por que eu digo isso, gente? Porque, infelizmente, tem pessoas que se iludem muito com essa questão de Matrix. No sentido de que, se aqui é uma simulação, não vamos nem chamar de Matrix, vamos trazer pro lado da reencarnação que eu tava comentando. Muitas pessoas, às vezes, confundem as coisas e falam assim, ah, se isso aqui é só uma simulação, é só uma simulação, ah, então eu vou viver de qualquer jeito. Porque, na verdade, essa não é a vida real, eu só tô fazendo aqui, né, uma simulaçãozinha pra aprender alguma coisa, pra tentar aprender. Mas na verdade a minha vida real é lá do outro lado. Então eu não vou nem perder tempo muito com essa vida aqui não. Ou eu tô ansioso pra chegar lá do outro lado logo, porque lá é a vida real. Não, galera. Aí você tá indo pelo lado completamente errado. A gente tem que entender que, de novo, essas simulações ou reencarnações, ou enfim, né? A gente pode dar vários nomes. Elas sim, né, visam, claro, a gente melhorar, como eu já coloquei. Mas nem por isso, ou por entender que a vida espiritual é a real, eu vou desdenhar dessa vida, ou eu vou ser displicente com essa vida. Muito pelo contrário, né? Eu tenho que entender que eu vou evoluir como ser, como consciência, o tempo todo. Tanto aqui nessa vida mais física, digamos assim, ou nessas simulações de vida, vamos colocar assim, como na minha vida espiritual, que é onde, né, na prática, eu devo de fato conseguir assimilar melhor todo o conhecimento que eu venho adquirindo nessas minhas passagens na vida física. Mas, de novo reforçando, gente, é um grande erro achar que essa vida, sendo uma simulação, sendo Matrix, sendo um filme de Hollywood, sendo qualquer coisa que você chamar aí desse lado, dentro do que você vem estudando, que por a gente, entre aspas, não estar na vida real, eu posso ser displicente, ou eu posso levá-la de qualquer forma, ou eu nem vou ligar tanto, porque no final ela não é a vida real. Não. Sempre, seja aqui ou seja no mundo espiritual, a gente está na vida real, no momento ou no presente, né? Que mais que eu queria falar com vocês aqui, gente? Vamos lá, deixa eu ver a anotação que eu coloquei aqui. Eu acho que é isso, hein, gente? Passei por tudo que eu queria falar com vocês. Eu ando com uma memória boa, eu sempre faço as anotações aqui pra ver se eu não esqueço nada no final, mas pelo que eu tô vendo aqui, eu passei por tudo. Gente, eu não sei se eu passei a mensagem que eu queria passar pra vocês, às vezes eu me enrolo um pouco aqui no pensamento, mas eu espero que eu tenha passado. Se vocês não concordaram com alguma coisa ou tem alguma outra dúvida, coloca nos comentários aí que, claro, assim que eu tiver um tempo, eu vou responder. Por enquanto é isso, gente. Abraço, até a próxima. Goodbye.